Olá pessoal da e-galera. Devem estar pensando que ele vai jogar tênis, mas ele tem um grande talento, só esperem. Nem eu falava essa porra. Minecraft, tudo para dar bem nesta parkour. Ou então não. E morreu. Falhou, seu papai deve estar orgulhoso, pensando como uma desgraça dessa saiu das suas bolas. Valeu por aparecerem. Tchau e voltem. Sumiu. A vida é fun. Fail jogo.